Muito boa tarde, senhoras e senhores, e bem-vindos ao terceiro dia da Vorten Game Ring Open Split. Eu sou o AC e comigo tenho o RX para vos trazer toda a ação dentro e fora do Summoner's Rift para o Grupo C. Exatamente, Grupo C que tem aqui duas equipas que vão trazer muita curiosidade, sem dúvida nenhuma, IGNB e Galactics, pelos seus resultados que já que conseguiram acumular. Não é? IGNB foi uma equipa extremamente sólida da segunda divisão, que vem aqui com muitos com reforços de bastante nome, uma equipa muito, muito forte no plano teórico. Galactics já tem conseguido também bons resultados, conseguiu apuramento para o Eurogamer. Um bocadinho mais favorecidos aqui em termos teóricos, XDB, são uma equipa reformulada, já não tinham tido assim um split que tão... Que agora não é XDB. Para a próxima split da LPL não vai haver XDB, vai ser só XD. Infelizmente não. O XD que... Caíram, não é? Caíram relegados, o seu lugar foi obtido então pelos Procom ou pelos iShield, que agora são os ASP, se não estão em equipa. É verdade. E depois do então, XD, agora passam, o XDB passam a ser só XD, estão então presentes na segunda divisão e vão ter que se defrontar frente com... Aliás, vão ter que se defrontar contra os Galácticos neste primeiro jogo do Grupo C. É, exatamente, portanto vai ser aqui o primeiro jogo que vamos assistir, relembrando, claro, é um dia, um grupo, portanto no final do dia de hoje saberemos quem é que são os dois apurados para a próxima fase do grupo C. Já temos vindo a ter algumas surpresas, não é? Sabendo que no grupo A e no grupo B passou uma equipa da segunda divisão e uma equipa do qualificador, ou seja, é, já ficaram de fora duas equipas da segunda divisão. Deixa eu ver se eu me recordo bem, portanto passaram os ASP, passaram a Fordwing Club L, é foi tal equipa que veio do qualificador, passaram também os Procom, estão a faltar aqui alguma equipa. Que era do qualificador também. Tenho ideia que sim. Portanto, para já vamos ter o XDB frente aos Galactics. A uma equipa que estava na segunda divisão frente a uma equipa dos qualificadores. Galactics, no entanto, como tu disseste bem, tem aqui um favoritismo acrescentado sobre o XDB. Se bem que o XDB também provavelmente traz aqui algumas surpresas no line-up deles. Sim, sim. Reformularam o line-up. Mas a última equipa que nos faltava eram os... Clicktech? Não. Os Killuminati, porque é que eles chamam sempre Killuminati? Clicktech. Clicktech é a equipa croata. Exatamente. É a equipa croata que depois da European Masters da primeira split foi descomposta, decomposta aliás, mas sim. Killuminati. Killuminati então também estão então, na próxima fase dos qualificadores. Para já vai ser a equipa dos Galactics frente à equipa do XDB e mais tarde vão ser os Pirates contra os IGNB. Exatamente, portanto... acabou por decidir-se que as duas equipas, relembrando que isto tem luzes bracket, portanto quem perder aqui não vai estar fora ainda da luta pelo apuramento, não é? Para o primeiro jogo, Galactics contra XDB. XDB não tiveram um split muito fácil na segunda divisão, eram ali a equipa dos empates, bem me lembro, conseguiu acumular ali grandes quantidades de empates, garantiu-lhes de certa maneira a manutenção. O problema é que a sua equipa principal desceu. E, pois, portanto, eles também vão descer. Neste split, isso ainda não entrou nas contas, mas para o próximo split já. Portanto, vamos ter XD na segunda divisão. O que quer dizer que o XDB, de certa maneira, desaparece. Pelo menos por agora, até o XD conseguirem ir para a primeira divisão de novo. Pelo se menos. Conseguir. Se conseguirem, exatamente. Galactics. Apresentaram-se a line-up. Um line-up com caras muito conhecidas. Entretanto, conseguiram aqui o apuramento para a Vorten Game Ring Open Split. Conseguiram um apuramento também para Eurogamer, a ser disputado na próxima semana. Estão no top 4. Têm tido aqui algumas frustrações. Na Iberian Cup foram eliminados pelos UP, ali nos quartos de final. Os UP que ontem acabaram mesmo por ser eliminados pelos Mad Lions. Nas meias finais. Numa meia final que acabou mesmo por ir 3 jogos, ficou 2-1 a favor dos Mad Lions. Foi. Não foi sweep para nenhum dos lados. O Mad Lions ganhou o primeiro, um jogo de 50 minutos, 55 minutos. O UP ganhou o segundo jogo bastante dominantes. E o terceiro jogo foi dos Mad Lions, infelizmente, para aquilo para a lenda português. Mas então os Galactics vêm aqui tentar passar para a próxima fase, não é? Da melhor forma, pela Winners Bracket, e vão começar. O primeiro desafio é frente ao XD. E vice-versa, o XD também, o primeiro desafio deles é frente aos Galactics. É verdade. Vamos ver os lineups quando entrarmos no Champions Select, já não deve demorar assim muito, mas não tenho aqui em mente exatamente aqui o lineup do XDB completo, portanto vamos aguardar pelo Champions Select. Mas os Galactics sabem o melhor. São números assim um pouco mais conhecidos, não é? Portanto, estou aqui um bocadinho mais familiarizado. Tu também, com certeza, não é? Mais ou menos. Conheço alguns nomes. Assim de vista, não é? Assim de vista. Tens o Lodrance, que é um ex-campeão da EOL aqui em Portugal também. Sem dúvida. A jogar pela FCT, se não estão aqui, fico na altura. Não te posso confirmar essa informação. Valente. Mas é um jogador já bastante conhecido. Já jogou nos White Dragons. Foi ali a equipa dele na primeira edição da LPL. Depois deixou o competitivo.
Passaram-se aí duas edições da Pelota, aqui de volta, neste terceiro ano em que não tínhamos o Drance a participar, mas pronto, como eu falava, o XDB tem aqui alguns nomes já de segunda divisão, não é? E o Pro Costa, relembro-me, já tem aqui algumas interações na segunda divisão. Nos lembramos do Romemé, também poderá ter aqui algum gameplay visto no competitivo. Vitunes, AD Carry e o Minas. Mas é um novo lineup para todos os efeitos? Mais ou menos. É o lineup do XDB, como apresentou na segunda divisão. Não estou tão familiarizado com alguns nomes, mas... A botlane acho que é nova. A botlane, o único Minas, o único Nitunes. De qualquer das formas, é mesmo os Galactics, acho que é falhado. Galactics, Niten, Hope, Akali, Dransky e Weasel são aqui... é aqui o lineup, né, desta equipa. Vai apresentando, como nós referimos aqui, um gameplay algo... aliás, muito direcionado ali ao Akali. O Akali tem sido aqui um jogo muito importante nesta equipe. Vimos um jogo, por exemplo, contra os Procom naquela série que dava acesso ao Eurogamer. Ele dá Akali, lá está. Com um jogo fenomenal. Também a Ari tem sido uma pick que ele tem apresentado imensas vezes. Em termos de draft, como tu disseste a semana passada, temos visto aqui metas um bocadinho por grupos, não é? Sim, é verdade. Micrometas em grupo. Agora aqui este jogo é que vai ser um bocadinho mais complicado. Os Galácticos... derivado de um problema técnico, vão ser privados das suas duas primeiras vans, não é? Acho que são as duas primeiras. Ou é uma ou são duas. Não sei. Acabaram por falhar ali o check-in necessário, penso com 15 minutos de antecedência. Ok, é só um ban. É só um ban. Portanto, que pode indicar que eles vão querer pegar um tanque pesado para as duas. Sem dúvida. Darius é um anti-tanque neste momento, embora tenha matchups com alguns fighters também relativamente acessíveis, mas. Não ficas de Darius contra Colline, mas é bombas com controle. Exatamente. É? Se sobra o matchup. De resto, o XDB banem aqui três picks da meta. Quer dizer, a Nidali não tem visto grande gameplay, mas ao mesmo tempo muito direcionados aos jogadores dos Galácticos. Né? Cassiopeia do Akali, extremamente conhecida, pode querer indicar que o XDB quer em Ryze. Nidali do Wolf. Nidali, eu não gosto dela neste momento da meta, ela viu muito pouco gameplay nos Worlds, viu um jogo e perdeu. Urgot é uma pick do Niten e é uma pick que está 100% de presença em termos de World Championship este ano. Há sempre um champion que está 100% todos os anos. É verdade, este ano é o Urgot. Isto passa agora, deixa aqui aberto a Irelia. Eu ia ter a Akali, mas a Irelia também pode ser com o primeiro pick do XDB. Tinhas aqui várias opções. Alistar, Kaisa. Exato, tinhas várias opções em aberto. A Kaisa tem sido o ADC mais prominente ao longo dos Worlds. A Akali também tem sido pico urbano juntamente com o Urgot e o XDB saem fora da caixa com o tempo e vão buscar a Irelia. Agora, Galácticos respondem com uma pop. Contra a Irelia faz todo sentido, se é fast presence impede qualquer género de mobilidade da Irelia. É verdade. Portanto, pronto, quer que a Irelia vá a pop e pode ir jungle ao top, está ali a flexar, e depois diz a Kaisa. Sim, a Irelia costuma estar permaban contra os Galácticos por causa do Akali. E eles não banirem Irelia, denunciou um bocadinho que eles queriam um first pick Irelia nesse sentido, não é? Ou iam dar uma Irelia ao Akali, que praticamente não tem visto gameplay. Aliás, eu não me lembro de ver um jogo competitivo do Akali de Irelia, agora mais recentemente nos Galácticos, exatamente por isso, está permaban contra ele. Poppy, Kaisa, parece-me aqui uma boa rotação, flex da Poppy, com o melhor AD Carry disparado da meta, Kaisa. Sim. Portanto, parece-me aqui sólido por parte dos Galácticos. A pool de AD Carries é Kaisa e os outros. Basicamente. O que tens a nível dos outros, tem sido basicamente a Kaisa com prioridade, depois de vez em quando aparece uma Caitlyn, de vez em quando aparece Varus, como resposta, aparece um Ziggs, já apareceu Ziggs, inclusive, já apareceram Mages no bot, mas Zou a Kaisa é sempre também aquela pick que está lá 100%. Falando em Varus, é essa mesma pick que eles vão alocar aqui para a botlane do XGB. Maria também é sempre muito cedo. Pois é. Eu não gosto muito desta rotação do XDB. Primeiro, picar aqui os dois carries. Eu tinha preferido picar a botlane aqui. Ou seja, vários com o suporte. Porque a Orianna, mesmo que seja um blind pick Orianna, tem aqui dois problemas. O primeiro problema é que denuncia imediatamente que a Irelia é para o top. Isso aí não é positivo a meio do draft. Sim, eles podem ter draftado aqui a botlane. A Orianna pode ir bot. inevitavelmente. Mas não pensando nessa situação. E o segundo problema é que a Orianna é safe. É, mas tem matchups que conseguem ter a vantagem de kill pressure sobre ela. A Akali é uma delas, e tu tens a Akali no red side sem teres locado a Akali na primeira rotação, não é muito comum. Tem sido um champion
dominante em termos de banos nos Worlds. Picos também têm aparecido. Não sei qual é o win rate dela neste momento, mas não creio que seja assim tão positiva. Porque lá está, tenho visto. Normalmente, quando picas a Akali, tem que ser muito cedo no draft, ou seja, dá aso a Zilean e Lee Sin. Tem sido, sim, as duas respostas. O XDB, obviamente, que aqui, aliás, os Galácticos não têm que banir esses dois porque já está a Orianna locada, a menos que seja uma Orianna bot, vai ser a Orianna a ir para a mid lane. Deixa-me confundir aqui um bocado também o draft dos Galácticos, porque eles retiram o caso de Exotigas e retiram a Kayle. Ponto de interrogação. Ao Tigas também, acredito eu, porque já está top mid. A menos que fosse um... É Kayn. Ok, eu me pareceu que havia ali alguma coisa que não estava a bater. Aquele jungle já chegou a ser alguma coisa, mas... Era placeholder ban aqui no draft dos Galácticos. De qualquer das formas, Kayn então retirado juntamente com o Kha'Zix, o que denuncia que o Tigas gosta bastante de jogar este assassino de jungle. Não há muitas coisas em aberto, nomeadamente também o Graves, que é um ADC jungle, também é um bom damage dealer, também vai bem com o Dark Harvest, portanto, pode vir assim aqui uma pick interessante do lado do XDB, caso o Tigas consiga ter acesso a ele. No lado dos bandos XDB, retiram ali dois playmakers bastante importantes, o Pyke e o Rakan. Deixam aberto o trash, mas os Galácticos optam por ir para o Alistar. E bem, na minha opinião, a Kai'Sa Alistar é uma botlane das mais dominantes. É o AD carry mais picado, com o suporte mais picado, e eles têm uma boa sinergia entre eles ainda por cima. Portanto, aqui eu teria visto aqui um ban de Alistar com muito bons olhos parte do XDB. Mas eles também vão ter o Varus Brom, que em termos de sinergia provavelmente é aquela botlane que vem logo a seguir. Sim. E, portanto, também não me parece aqui mal, de maneira nenhuma, mas acho que eles vão picar para a jungle, porque quem em casa é que se banidos, querem dizer que o Tigas é aqui, pode ser que é um jogador um bocadinho mais carry, e os Galácticos ainda têm a jungle em aberto, pode ser Poppy, mas ainda podem flexar a Poppy para o top e picar aqui um jungler. Também é verdade, na turma também se encontra em aberto, temos algum gameplay a nível do World, mas é principalmente quando tens um champ também na equipa, ou nomeadamente a suporte, mas vai ser o Zintal aqui ser locado para as mãos do Tigas. Já teve bastante prominência, agora está um bocadinho desaparecido. Já teve, mas é uma pick também que o Opo gosta muito, o Shinzel. Até viu, sim, alguns bans naquele split que ele fez na primeira divisão, relembro-me que houve ali muitos bans do Shinzel ao Opo. Portanto, agora é um bocadinho uma opção. Eu acho que aqui o Opo terá... Pois, e ele acha que a Poppy provavelmente não é tão bom contra o Shinzel na jungle, e vai para Kindred. Não sei, porque a Poppy consegue efetivamente parar o Shinzel sem problemas. É verdade, pode ser ali um bocadinho pelo pace de clear que o Shinzel tem, e a Poppy não consegue ali acompanhar muito bem, pode ser por aí. E portanto pica Kindred, que já o acompanha um bocadinho melhor nesse aspecto, consegue ter ali algumas capacidades de scaling também extremamente fortes. Portanto, são aqui duas team combos sólidas, de ambos os lados. Acho que os drafts foram aqui bem delineados, não é? Principalmente ali em termos de picos, os bans foram aqui um bocadinho mais target, mas as picks foram saindo com soante as prioridades que iam se deixando open, principalmente dos lados dos Galácticos, aqui os XDB a irem para picks mais confortáveis, provavelmente ali aquela Orianna do Procosta, o próprio Shinzao a ir ali top, que também não tem sido vista, ela tem sido vista na mid lane, sim, para todos os efeitos. E portanto, o trabalho não vai ser nada facilitado pela mesa. É verdade, portanto os Galácticos provavelmente tiveram de escolher qual era a lane jungle ou top que iria aqui sofrer mais um bocadinho por causa de ter a Poppy no early game. Vai ter que ser ali a top lane. Os Galácticos precisam de nível 6 para fazer playlist no topside. A Akali, antes de nível 6, tem muito sustain, mas não tem grandes ferramentas de kill. A Kindra também precisa do seu nível 6 para fazer playlist mais safe, para evitar counter ganks do Shinzao com efetividade, e o Shinzao é um counter gank muito forte. Aliás, é um early game que queria um invader também bastante forte. Kindred gosta de ter segurança no early game, não vai ter assim tanta segurança com isso. Vamos ouvir como é que vai correr dentro do Summoner's Rift. É verdade. Mas antes lá passarmos, vamos ter que fazer uma curta pausa, porque vamos aos 3 minutinhos antes de entrarmos para dentro do Summoner's Rift. Portanto, voltamos já a seguir com o primeiro jogo do Grupo C. Até já. Mafalda, espera. Gaming doesn't have to be like this. Are those tears? You need a machine that can keep up with you. This is the new Omen X.
those hours of training are about to pay off. Don't rage quit. Get the Omen X. Dominate the game. Chegou a Arena GG, onde todas as tuas partidas te dão prémios. Regista-te grátis e desfruta dos teus jogos preferidos, onde e com quem quiseres. Compete nos rankings, torneios e duelos para acumular ouro, que poderás trocar automaticamente por prémios fantásticos. Entra em arenagg.com, onde todas as tuas partidas te dão prémios. No League of Legends, é bastante competitiva, mas também o facto de o jogo estar sempre a ser jogado no mesmo mapa, mas o jogo está sempre totalmente diferente. É um jogo competitivo e traz adrenalina. Posso chegar em equipa, que nunca tive a oportunidade antes. Deve ser o jogo com mais competição neste momento. League of Legends é o meu sonho, é ir para a LCS, é viver disto. Tenho aquele nervosismo por volta. Mas é aquele nervosismo tipo de competição, ou seja, é um nervosismo bom. Entramos no nosso próprio mundo, começamos a pensar o que é que temos que fazer e tudo o resto de nervosismos vai para os lados. E lembro-me de tudo o que passei até chegar ao próprio jogo para me focar totalmente, até o momento de realmente provar que não estamos só aqui por nós, mas também pelo símbolo que vamos ao peito. É simplesmente um privilégio poder jogar aqui entre os melhores. Porque é onde estão os melhores jogadores nacionais e é onde toda a gente quer estar. A entrega que os jogadores dão tudo de si dentro do jogo para tentar alcançar os seus objetivos. Sinto-me que estou em casa, sinto que estou a conseguir competir e estar entre os melhores, a jogar com os melhores e contra os melhores. É emoção estar ter pessoas a ver e a puxar por nós e a emoção de sermos alguém de uma maneira que as pessoas nos possam idolatrar, que é ver pessoas a gritar pelo nosso nome. Olhar por cima do monitor e ver toda a gente, a multidão toda, é um sentimento incrível. Sinto-me bem, não sei explicar. O meu grande objetivo nesta liga é mesmo afirmar-me enquanto jogador e provar que sou o melhor AD que era em Portugal. Ganhar o Apollo. Alcançar o top 4 português. Aproveitar e para aprender o máximo que possa. Espero já contra todas, porque acho que cada equipa tem uma característica diferente. Comparado às outras equipas, tornarmos os melhores com alguma margem. Ser, de uma vez por todas, o melhor suporte de Portugal. Dar o meu melhor, ver o meu MVP. Comprometido com o encontro marcado dentro do Summoners Rift, aqui vamos nós para o primeiro jogo do Grupo C entre os Galácticos e a equipa dos XDB. Galácticos no Red Side, XDB no Silver Side. Exatamente, aqui podemos analisar um bocadinho das runas e Summoners Spells utilizados. Escolhas bastante usuais, não é? Temos ali Exhaust nas mãos da Oriana,
É sempre aquela questão, contra Assassins. Fez rush no Shinzao. É curioso. Tem sido... Sim, mas com o surgido do Dark Harvest, o Shinzao, como é um auto-attacker... Por acaso não... nunca vi, mas... Como o Shinzao é um auto-attacker, e ele não fica nada mal... gigante, exatamente, não é? E ele não fica nada mal com a tree de Domination. Não. Já chegou a usar a Love Blade também, não? Quando apareceu. Sim. Mas sim, também podia ser uma opção. Vai então para a tree da Sorcery, mas... Exhaust na Orianna. Há sempre aquela discussão qual é o mais efetivo em matchups... Para Kali, Zed e assim. Barrier ou Exhaust ou mesmo Will. Ela vai optar aqui o Exhaust, talvez por também ter aquela vertente de depois no late game, se ele não se precisar defender, poder usar o Exhaust, lá está. Numa Quinta, numa Kaisa, que também é bastante efetivo. Também tem essa característica. Mas de resto, vemos aqui o Botlane a ganhar aqui um bocadinho de prioridade do lado dos Galácticos. Sim, e prioridade, eu diria que também está a ser ganhar ali na middle lane por parte do Procosta, porque a Kali que já consumiu o seu pote e em 2 minutos de jogo passaram. É verdade. Já consumiu ali a única pot que consegue trazer a partir do momento que começa a dar nesse shield, que é efetivamente o melhor start, não é? neste matchup, acredito eu. Não é fácil, não é fácil aqui antes de 6 para a Akali jogar, a Akali tem que ser à base do sustain. Nós não vimos obviamente o decorrer da lane toda, porque o nível 1 até me pareceu bom por parte do Akali, conseguiu dar bom pouco, mas depois provavelmente ali o Procosta teve ali um bom QW que tirou... Lá está, aquela percentagem de vida que nós vemos ali em falta à Kali. Está a perder muito de forma diferente ao Procosta. O Procosta também não está a capitalizar porque ele não está a conseguir adquirir o CS em sua totalidade. Portanto, já passaram aqui 2 minas. Já é a terceira wave, se não estou em equipe, nesta altura do jogo, e só 14 minas foram farmadas aqui por parte do Procosta. Aliás, é a terceira wave. É a terceira wave. Com 14 CS, o que significa que já ali foram perdidos... É fazer as contas. É fazer as contas. É fazer as contas. Mas... A terceira wave. De resto... A Irelia conseguiu ali uma boa trade contra a Nitin já recuperou ali também usando uma das suas Corruption Potions. Também ali Grasp of the Undying dá-lhe aquele sustain extra. Sim. Trades prolongadas não são aconselhadas agora. Para o Costa vai aqui tentar guardar e vai ser apanhado no flash por parte do Hulk. Vai haver follow-up. Flash aqui também do Hulk para tentar apanhar para o Costa, mas foi ali um bocadinho esperançoso. É, foi descoordenado. Tinha que surgir com, provavelmente, até o Flash Ignite do Akali ao mesmo tempo, e aí provavelmente estaria. Mas não era necessário. Simplesmente isso ali não é necessário. Estaria interessante aqui a acontecer na top lane, que o Romem está a ficar sem mana, mas tenho a ideia que se aquele Flawless Sweat tivesse conectado, tinha o reset do Keiko e conseguiu fazer alguma coisa interessante. Nitin vai tentar kill. Lembrou-se que afinal se calhar até pode apanhar o Romem, ele tem mais movement speed que o Romem, mas não vai procurar o Tower Dive para o First Blood. Foi um bocadinho estranho a movimentação inicial do Nitin. Não confiou. Ele não confiou no próprio damage. E depois quando se apercebeu, realmente já era ali um bocadinho tarde, pareceu-me. Se ele flashava, provavelmente flashava forçava o flash da Irelia, mas provavelmente não era uma matéria que ele quereria ter. Não, porque a liberdade de movimento da Irelia é... Digamos que é bem mais livre sim. A liberdade de movimento de uma Poppy. Exatamente. Não era uma boa trade. Só se para garantir aquilo, sim. Mas só para forçar o flash por flash não era realmente o indicado. De resto temos aqui a botlane cais a ganhar alguma prioridade em termos de farm, mas agora é um gank pela lane. Gank pela lane do Tigas. Não há paciência e não há nada. Sai Pulverize e olha ela forte entrar pelas costas por parte dos Galácticos. Sai um Ignite também. O First Blood cai para o Dress da botlane. Entra o Nitin via teleporte, não cancelou à procura do Tigas, mas vai ficar por aqui. É verdade. Espera, não Tigas, Balzim quer ir lá para dentro. É melhor não aqui. Gank pela lane de Shinzao, não foi propriamente bem executado depois ali por parte do Varus. Quando começou a sair o TP, acabou por não recuar, depois morre ali com heal e flash up. Também já estava numa posição extremamente desconfortável, que ele próprio se colocou, portanto o erro se calhar até ia. Proposta, dive na mid lane à Akali com o auxílio do Nithian, que vai debaixo do mapa ao mid lane. Garante a segunda kill para os Galácticos. Nós não vimos como é que foi a entrada do Nithian, mas a partir do momento que o Nithian... Eles viram o XDB. Andar? Exatamente, mas viram o Nitin a ir bot com o TP. É de esperar que ele vá andar para a lane, não é? E portanto, para o Costa aqui ia ser um bocadinho surpreendido, talvez evitável, não é? Mas dá aqui uma kill à Akali.
antes dela sequer conseguir ter aquela pressão de 1 para 1 do nível 6. Ou seja, não era o timing que a Akali já devia estar a consumar kills. A Akali consegue consumar kills com proatividade quando tem o seu primeiro item terminado e a laning phase já está ali mais confusa, já ali há alguns espaços em aberto para ela explorar em piques. Aí sim. Mas pronto, pois. É Procosta aqui sem mana. Flash do Nick, provavelmente só tem. Pois, o Procosta nesta edição já tinha flash, utilizou naquela entrada inicial do Hope na mid lane. Mas custou um bocadinho cara aqui ao Nithir, porque ele perdeu bastante CS em relação ao Romero. Pois. E ele próprio só conseguiu uma assist, porque no bot não teve qualquer género de interação. Agora temos ali um back de BF Sword mais botas contra a Vampiric Scepter. Portanto, tem ali algum sustain extra, mas em termos de damage a Kai'Sa vai estar muito, muito bem nesta lane. Eles não vão querer provavelmente puxar, eles querem meter o Varus em situação desconfortável. Sabem que o Brom também não tem flash, portanto a Kindred de Indoblá pode fazer aqui alguns, pode consumar aqui alguns estragos, sem dúvida nenhuma. Mas por agora, aqui um bom início de jogo para os Galactics, 2 kills. Em termos de farm, como disseste, estão a sofrer um bocadinho na top lane por causa do roam do Nithian. Na mid lane também, mas na mid lane não acaba de ter muito kill para comatar a wave que tem abaixo do Procosta. Procosta a trabalhar bem, pelo menos na parte de dar zone alto ao Akali. Akali também não parece muito interessado em dar um pop-off imediato sobre o seu adversário da mid lane. Tigas aqui... O pai do Tigas é... Para dizer, no mínimo nos mimos, curioso. Sim. Passar aqui na mid lane agora. Dar a seu posicionamento, que deu ali até à Kai'Sa, aliás, à Kindred e ao Alistar de fazer ali uma espécie de uma trap. Vai dar uma marca à Kindred, que estava ali nas galinhas, e Mount André, que vai ser completamente grátis agora. Shinzau está a chegar à top lane. Stun é que já falhou. Trocar um dragão por uma kill não parece ser aqui ideal. Romeu, no entanto, não vai desistir da pick sobre o Nithian. Manda para o helicóptero, vai o Realman para trás, o dragão é executado, o Tigas ainda está à procura daquilo, mas vai deixá-la para o Realman. Exatamente, mesmo falhando o stun, a Poppy sem flash é muito... Nesta altura do jogo é vulnerável, em este género de situações acaba mesmo ali por cair. E isto pode ser um problema para os Galactics. A Irelia está com muito farm acima da Poppy, consegue agora o kill uma kill, portanto o gold vai ser realmente muito, muito alto, a diferença. Isso pode complicar aqui um pouco as contas, porque é uma lane que pode dar snowball a favor do XDB. Quando estás a controlar o jogo, quer no meio, QB, quer no bot, principalmente no bot, tu queres que a top lane no mínimo se aguente. Que não ganhe vantagens, tudo bem, mas que se aguente e que não seja aquela lane a destruir o teu setup. E tu tens que colocar recursos no top porque o teu top laner simplesmente morreu e tu não queres perder a tua. E isso aí, mesmo uma equipa que esteja à frente, é muito complicado de lidar. Mas temos que ver porque tem-me assim. É verdade, tens de colocar recursos no top, mas estás a meter uma Poppy. Estás a meter a Irelia contra uma Poppy. A Poppy não vai deixar de ficar mais tanque, não é? E os base damages da Poppy são sempre relevantes. Aqui a única questão é: a Irelia garantiu o kill graças a alguém que tu digas. Nós não nos podemos esquecer que a Poppy tem sempre o seu Keeper's Verdict para o disengage. E isso vai impedir, assim, trades em que uma Irelia parece estar numa fase ridícula, mas. Ok, sai o ultimate da Poppy e ele volta para a base. Vou falar agora aqui para cima da bot lane do XDB. Conectou, mas não vai ver follow para já. No entanto, tens tanto o Akali como o Hope a colapsar bot. Exatamente, eles tentam agora aqui puxar. Oh não. E vai ser um dive. Existe nível 6 da Kindred, existe nível 6 do Alistar. E também existe nível 6 do D-Tunes. Bom flash. Chains of Corruption estão disponíveis, mas aquela última piercing arrow acabou-lhe com a mana e não o permitiu lançar o seu ultimate. Portanto, flash sai fora, preservam a vida, mas vão perder First Blood Tower. A não ser que o Romem e o Tigas consigam fazer aqui alguma coisa top. Tigas vai ali pressionar a torre, mas já não consegue. Poppy... não, a torre já estava muito healthy ainda comparado a um push de 4 membros dos Galactics no bot. First Blood Tower fica então para a equipa dos Galactics. Boa rotação. Uma rotação um bocadinho win-win situation. Mid lane puxada, eles vão bot e ou conseguem as kills mais a torre ou simplesmente a torre vão conseguir. 4 membros é muito. Atenção agora no meio. Procosta extremamente distraído no que toca às colocações da equipa adversária. No mapa Shockwave sai, mas o Akali usa o fruto do seu ultimate para saltar de fora do Shockwave. Estava atento ali e pronto, já estava a chegar o Brom, podia ser ali uma situação um bocadinho mais desconfortável, mas força novamente o flash a esta Orianna. Isto são más notícias, porque ela vai bem necessitar deste flash quando tiver a primeira iniciativa da Akali para cima dela, e não vai ter essa ferramenta disponível. Tem stopwatch, no entanto, já está então disponível, já passamos então a marca
de tempo necessária para tal. De resto, caiu a torre do bot, promovem o swap, a equipa dos Galácticos vai ser imediatamente correspondida por parte da equipa do XDB. Já se viu ter adiantado na rotação, honestamente, mas mesmo assim Galácticos levaram first blood, ainda têm aqui iniciativa no bot. Darás que aqui a receber solo XP, solo form também no top. Já tens o Ujin a aproximar-se para promover o 3x2, mas ao virar da esquina encontra-se antigas. Vai para cima do Weasel, bastante confiançudo, não sabe que lá está o AWP, mas imediatamente descobre. Procosta também Procosta. Entrar, não tem shockwave. O Procosta pode prestar um bocadinho de atenção agora. É para o AWP que eles querem costas. Ir. Sai. O Lemos Respite salva a vida ao AWP, mas o teleporte do Nithin pode ter aqui causado demasiados estragos. Atenção, antigas, se o ultimate puxa o Nithin para trás, que vai falecer para as mãos do Nithin. Weasel na próxima lista, sai o que vem, guarda Zeds do Romem na frontline, não tem o reset do seu Blade Surge, vai falecer, a Akali agora vai entrar. Atenção ao seu Shroud, ele só no meio de 4, 5 point strike, não encontra ninguém, double kill cai a favor do Drunsky e o XD don't disengage. 2x2, uma troca muito, muito close. Um 5 para 5 praticamente, a Akali chegou um bocadinho atrasado e não chegou como ela gosta, né? Chegou com a equipa adversária muito junta, muito organizada, entre aspas, não, mas muito, muito junta, muito colapsada. A Akali não gosta disso, gosta de disrupção da backline, de caos, por assim dizer, e portanto não conseguiu sequer entrar. Drask consegue, basicamente foi double kill por double kill nos AD carries. É verdade, acabou mesmo por ser de Tunes que recebeu ali duas killzinhas para o bolso dele. O problema é que o Drancy ainda não faleceu, já vai com 3 kills e já tem o Stormraiser completo. É um item extremamente completo no que toca às stats que oferece. É verdade. E agora neste momento 1000 de gold acima do Ditunos, está aqui a justificação como é. Aliás, ele andou cash in no gold, portanto aquele Stormraiser já lá estava. Estava. Já logo quando promoveu a rotação já estava e tem agora 1300 de gold para gastar. Portanto também vai ter aqui já um próximo pack bastante interessante. Vamos ver aqui a repetição. Os Galácticos jogaram aqui um bocadinho na play do TP. O Weasel até coloca a ward no exato momento para o TP sair. O problema é que o TP não vem num grande posicionamento, não é? Porque não. A equipa do XD coloca-se sair imediatamente. O Nithin chama pela equipa, mas a equipa está lá atrás. Está a vazão da Irelia. Portanto, logo é isto que começou mal para os Galácticos. Depois conseguem virar bem, bom flash do Wolf para não morrer. Consegue também ali depois o stun do Alistar na Irelia, é muito importante. E nesta altura o Akali entra, mas lá está, não é estas fights como o Akali gosta de ter. E pronto, depois ali ainda acabou por cair o Shinzao no último. Não sei se tu reparaste no aviso sonoro, mas durante aquela fight o Hulk ainda conseguiu garantir, através do Tigres, mais uma marca da Kindred. Ok. Portanto, já vai aqui com algumas. Acabou por ser profitable até aqui para os Galácticos, apesar de ter trocado 2x2, não perderam a torre. Levam ganham 2 kills, é verdade, mas é uma marca para o Hulk. E uma marca na Kindred ainda tem ali o seu valor a nível de gold. Sem dúvida, sem dúvida. E a própria cinco casa. Marcas. A própria a casa. 13 minutos. 5 marcas. A 13 minutos. Portanto, era aquilo que eu falava, nós já tínhamos visto ele controlar bem este objetivo, por assim dizer, extra da Kindred. Mas são 30 minions de diferença na botlane a favor da Kaisa, o problema é que são 40 por aí na top lane a favor da Irelia. O problema é que o fator interessante é aquilo que tu disseste, não é? É uma pop, ela vai ter a sua utilidade, ela vai ter sempre ali alguma tankiness. Pode sofrer num 1x1, pode não matar a Irelia. A questão não. Aqui é evitar os 1x1, não é? Exatamente. Procurar flanks, encontrar picks e se a sua, exatamente. Se a mas sua não manter aquela porta assim mesmo. Sim, exato. Essa não correu muito bem, mas se a sua equipa tivesse atrás era muito problemático. A sua equipa está na frente a jogar em equipa. Nem que dê algum espaço à Irelia. Três membros a colapsar, mas o Shinzao está lá. Stun entra, mas não conecta ninguém. Neste momento está completamente parado. Sai o Keeper's Bird, leva o Romem ao ar. Tigas também se encontra presente. Bom flash, bom ultimate do Tigas. Será que é suficiente para salvar o seu carry? Não é. Weasel com o Ignite finaliza aquilo, traído pelos minions. Vai entrar agora para o Costa. Entra também o Ditunes e o Minas. Atenção ao Lemos Respite do Hujin a salvar toda a gente dentro da sua área. Tigas na backline. Shockwave é boa. Já cai o Hujin. Weasel em Epur juntamente com o Nithian. XDB a procurar finalizar a fight. Mas o Akali pode vir aqui sem problema. Sai o Ignite para cima do Ditunes. É stun pelos Gankas e Plows. É triple kill do Ditunes. Drunsky ainda vai tentar mitigar alguns estragos, mas os estragos maiores estão foram fazer mãos aos Galácticos. Precisamos da repetição, não é, deste lance, porque a primeira interação é boa, a entrada na Irelia é boa. Depois,
O Vaz, entretanto, já vai com 5kg. Também é de notar esse aspecto. Boa shockwave da Oriana ali, importante. E depois há a Kali a demonstrar alguns dos seus problemas, não é? Ela não consegue dar aquele... tira este género de fight. Este ângulo! What? É um bom ângulo. Titus! É um bom ângulo, sem dúvida. Mas depois, vemos aqui, Shinzão não cai. E acaba por sair com vida. E depois não há damage, não há DPS. Há Kali, uma Akali, Alistar e uma Poppy não tem o DPS necessário. E a Akali se não... Já agora foi lá, ele acabou por morrer. Para as mãos do Drance. Por isso é que foi um 4x3 a full XDB. Mas não é este tipo de jogo que os Galactics quereriam. Numa altura em que estavam à frente, numa altura em que tinham dado shutdown ao AD carry adversário. Entretanto, eles já têm 5kg. E um Varus de 5kg pode ser um carry. Fazemos quanto isso, pode ser um carry. Não, claro que é. Ok, o Drance também está 40 minions à frente com menos 1kg apenas. Portanto, está. Está à frente em gold. É aquela kill basicamente. Neste momento, a diferença do gol que há entre o Ditunes e o Drance é apenas a única kill que o Drance tem de avanço. O meme é apanhado mais uma vez sozinho. O Hazel ao encalço top planner do XD, mas desta vez vai sair com vida. Vai aqui conseguir sair com vida. Desta vez, existe Double Mountain do lado dos Galactics. Portanto, também isto pode ser bom se eles conseguirem controlar o mapa para um Sneaky Baron. Temos visto bastantes ao longo dos Worlds. Early Barons. Temos visto com alguma facilidade e Double Mountain numa equipa com Double AD Carry. É considerável e é assinalável, mas por agora, Galactics ali um bocadinho mais unidos no topside do mapa, tentar controlar lá está a visão à volta desse Baron, enquanto que a Irelia está a tentar dar e puxar a botlane. Espera-se, isto quer dizer que... Como é que foi utilizado o Herald? Fui no meio. No meio, ok. Levou a torre no meio e deu uma cabeçada na TV. Certo. Já me recordo, sim senhor. Entretanto, Galactics, boa bola do Procosta, desta vez não avançou às cegas, vai deixar, no entanto, até a torre cair. Acho que era do interesse dele não avançar demasiado, porque o tribu está infestado com Galácticos. Terceira torre então do exterior do mapa do XDB vai falecer aqui para as mãos do Dransk. Não grande solo gol, o Rujin fez questão de solicitar algum gol para ele próprio também, enquanto que o XDB vão colocar aqui alguma pressão na midlane. Atenção, agora o Weasel parece que quer ali fazer a entrada. Double knockup para o Pulverize. Sidechain of Corruption, ainda não. Ditunes reserva aqui os seus cooldowns, mas bom disengage parte dos Galácticos. Teleporte cancelado do Romem e vai continuar um push no bot. Nitin vai ser obrigado a reagir a pé. O Nitin está sem minions atrás aos 18. Ui, Flaming Horizon? Não, ainda não está. Não está. Calma, deixa-me aqui wait. No entanto, quem está a levar a bait é o Romem. Contra o Nitin, o Weasel também já o encalça, mas não parece muito interessado em entrar na fight. O Weasel tem o seu ultimate disponível, mas vai privar de utilizar. Romem, a brincar aqui com a comida. Aliás, a comida a brincar com ele. Ele está do lado errado, mas ele está... Atenção. Entra o Hope, só é o damage que a Kali, não, perdão, que a Irelia é capaz de dar. Entra o Nitin via flash para cima dos Ditunes, Keepers Verdict, no entanto o Nitin foi para o meio para se suicidar mais uma vez para o Costa reclamar a vida dele. Weasel entra com o headbutt, pulverize nas finem toda a gente. Bom disengage dos XD que agora vão à procura dos Galácticos. Atenção, ainda tentou aqui entrar de novo, foram dois flashes a fugir ao combo do Alistar, grande timing. Muito atentos ali, quer o Tigas, quer o Ditunes, com dois bons flashes. Mas realmente aquele 2 para 1 não estava favorável aos Galácticos. Aquela Poppy ali está realmente contra uma Irelia que está praticamente sem minions à frente, né? Vamos dizer assim. Sim. Repara que nem outra das estas interações dos últimos 2 minutos foram um único minion. Não. E era um bocadinho aquilo que nós falávamos. A Poppy vai ter que abrir mão do 1 para 1 e vai ter que ajudar a equipa agora. Quando isso acontece, ele tem que ganhar reais pressões. Eu nem digo vantagens de que eles, mas pressões no resto do mapa, porque senão a Irelia está a fazer split push sozinha, basicamente, sem contestação. Sim. No mínimo, nos mínimos, tem que lá meter o Akali, porque claramente o Nitin não é capaz de aguentar com a pressão do Romem. Não. O problema é que eu não sei se o Akali também não é neste momento. Sinceramente, eu acho que a Irelia está muito, muito forte. Trinity Force, Tiamat já completa. Portanto, tem injetáveis também para mitigar ali alguns dos ataques, physical damage. E lá está, eu acho que a melhor resposta que os Galactics têm a isso é tentarem manter a Irelia o mais longe das suas torres possíveis e depois ganhar vantagens no resto do setup. Agora, não será aqui muito fácil, a Irelia puxa com facilidade, principalmente com acesso até à mate. Eles vão meter, ao que parece, a Poppy a tentar dar o deep push, a tentar segurá-la, mas não é fácil.
Malta Dragon então a surgir no Summoner's Rift, entretanto, XD a tratar de tentar guardar aqui o objetivo, mas o Romain é abordado pelo Akali e pelo Nithin, e agora sim conseguem eliminar o top lane do XD, deixando então o fight 5 para 4. 5 para 4, a torre da midlane vai ali ser contestada, mas o Weasel parece que era uma entrada. Eu procuro ali um ângulo, mas vai apenas encontrar uma ward. A aproximação do XD vai facilitar a entrada do Weasel. E relembrando que isto é uma fight 5 para 4 em que os Galácticos estão em vantagem numérica. Sem o Mirelia pode se tornar difícil chegar àquele backline. É, mas 3 Mountains para os Galácticos, isto é muito bom. Uma equipa que perde o split, e é o caso, ter 3 Mountains quer dizer que vai ter sempre a pressão do Baron a seu favor, não é? O Sneaky Baron com double AD carry comp, com 3 Mountains, são segundos a derreter aquele Baron. Agora, bom push aqui do XD, vai levar a torre da mid lane. O Gold está muito equilibrado, como podemos reparar. Eu acho que os Galácticos aqui têm que jogar um bocadinho à volta disso, desse Triple Mountain. Não ter medo do Baron Bait e jogar à volta da visão e do controle nessa zona do mapa. Eles têm os carries bem feitos. A Akali e a Kai'Sa estão muito fortes. Obviamente o Varus também, mas não está tão forte como a Kai'Sa. E a Orianna está atrasada, está relativamente atrasada. O próprio Xin Zhao também já passou um bocadinho o seu tempo. Mais ou menos. Mais ou menos não. Já passou o seu tempo. Já está a construir tanque, vai avançar para uma grande linha. Pois, exatamente. E aí é que tu sabes que realmente já passou efetivamente o tempo do Xin Zhao. Quando começa a ir tanque, enfim, é simplesmente para ser ali uma torre um bocadinho. Para Costa deu aquele backstep para ir atrás do Minion. Shockwave sai, apenas apanha o hold. É uma kill gratuita para o Akali. Entra o Romem via teleporte. E não parece que vá sair com vida, no entanto, Weasel entra, Pulverize, excelente, e tudo também vai para o meio da fight, Weasel fica extremamente low, Nithian no meio de toda a gente, olha o kiting do Ditunes e o attack speed do homem à procura das picks, ainda está vivo e de boa saúde, mas é o único nisto, porque já conta com uma triple kill do Dransk. Triple kill do Dransk, 7-0 nesta Kai'Sa, e 4 kills, tens triple mountain, onde é que vais para o Baron? E é bem jogado por parte dos Galácticos, ou seja, eles vão explorar o topside do mapa, eles vão explorar o botside onde ela está a fazer split, não lhes interessa isso. Porquê? Porque fazendo plays aí, não há Baron. Eles querem o Baron e vemos um triple mantra, isto são 23 minutos de jogo, o Baron caiu literalmente em 7 ou 8 segundos. Era exatamente isto que eu falava, é inteligente por parte dos Galácticos jogar neste topside. O Procosta é apanhado, é ali uma boa jogada por parte da Kindra. Mas ele foi apanhado, repara neste backstep, ele deu aquele passinho atrás para informar o Minion! É aquele Minion da morte. Ele vem com o letreiro, as pessoas ignoram o letreiro e nem, não podem. Mas ele sabia que estava lá o Hope! Lá está! É o letreiro! E depois acontece aqui. O problema, até se calhar, nem o Procosta ser apanhado. O problema é depois o resto da equipa ir tentar contestar um 5-4. Quando, em caso de derrota, que. Era o cenário mais provável, não é? Vamos dizer assim. Podia haver aqui algum potencial de outplay, mas era o cenário mais provável. No entanto, Varus... Ditunes, um para um com o Nithian, está com pouca mana. Gente, que rápido, estão fácil de viver, mas é encostado à parede. Sai o heal, Hammer Shock, flush para fora, mas o escudo vai buscar aquilo. É verdade, uma Poppy que estava 0-4. Consegue aqui dar solada no Varus, que usou flash e ali mesmo assim morreu, mas na mid lane a torre do Inhibitor já caiu. Shockwave, parece bom. Hope e Dran são puxados para o centro da bola. Levam com bastante dano. Weasel na retaguarda, tentar causar algum estrago. Trample para o stun, não encontra ninguém. Entra o Akali à procura do Minas, é levado ao ar. Mas o Charade vai mantê-lo vivo momentaneamente. Baron ainda está aqui up. E bem vivo. Nas mãos dos Galácticos, tem uma Kai'Sa que está com 3 items neste momento. Pronto, e agora chegou àquele ponto em que a Poppy simplesmente dá rundown numa lane e não consegue fazer nada. Basicamente. Aqui tem base damages. E tem boa tankiness. Boa tankiness. Mirella tenta aqui fazer aqui alguma pressão. É um membro que estava ali a colocar mais dificuldades. Mas quer ir atrás do Nithian. Não sei se será a melhor opção. Vai atrás mesmo do Nithian. Sai bem guardzetes também. Está desarmado o Nithian. Puxa para trás o Romem. Aquilo é muito prolongado. Romem ainda na backline. Não encontra o stun. Na retaguarda, no entanto, Ditunes leva a vida do Weasel. Hope é obrigado a dar o disengage. Porque não quer utilizar o seu ultimate. Não, eles necessitam da Kai'Sa. Galácticos são baitados para estas fights. Isto foi literalmente o termo. Ali era um reset. Antes de fightarem de novo, eles precisavam do reset. A Kai'Sa tinha
não tinha nesta fight, não teve liberdade nenhuma. Teve flashar imediatamente e depois nem sequer conseguia ter o range necessário nos targets corretos. Inibitor da mid não caiu, portanto existe aqui uma... algo para os XDB explorarem. Obviamente estão aqui atrás agora sim, 6 mil de golo atrás, foi de um minuto para o outro praticamente. Próximo... Foi no Baron, basicamente. Foi nessa play do Baron. 4 kills mais Baron. Muito gold que entra na equipa adversária. Que depois leva duas torres. Uma delas do Inhibitor. Portanto, abre muito aqui o mapa também. O XDB tem que jogar aqui um bocadinho com o VAR. Tentar que o VAR seja protegido ao máximo. E ele está forte. Indubitavelmente, quer dizer, ele até agora tem sido o catalisador da razão pela qual os GDB não foram aniquilados. Porque de resto a Irelia já perdeu muito do gás, não é? Que ele levava. A Poppy já compensou aqui em termos de gold que foi ganhando, quer do Baron, quer das torres. Oh não. Olha, mas... para o minimapa. Estão 3 membros dos Galactic aqui à procura do Clubs and Bot. Ou mesmo ser o fator decisivo aqui a não permitir que os Galactic avancem pela traseira do Tigas e do Minas. Esta torre vai ser cedida aos Galactic. XD optou então por defender aqui o seu território dentro do perímetro da base. Eles sabem que a Akali está no topo. Até logo. Eu tenho quase certeza que ali a Akali já se tinha mostrado, não tinha reparado no minimapa, mas de certeza que ela já se tinha mostrado no topo. E portanto o XDB quiseram avançar para um 5x4, é inteligente, é a melhor maneira. Sim, há duas torres que ainda têm que ser abatidas, já no topo. Eles aniquilam o Drake. Ocean Dragon, para juntar aos 3 Mountains dos Galactic. Ainda há tempo para mais um Ocean. Ainda mais um Lamento antes de chegarmos ao Elder, é verdade. O play do Elder Drake aqui dos Galactic será destruidor agora. Vamos ver se vai dar tempo para tal. Porque realmente, até o momento, cai mais aqui uma torre do top. Há cá ali no split push. Temos um back por parte de ambos os carries dos Galactic. Portanto, vão gastar aqui algum do gold. O Dransky investiu numa Quicksilver Sash. Para o efeito, portanto estou aqui com algum medo do considerável CC existente na equipa do XDB, enquanto que a Akali acabou por já estar ali mais perto da sua Ravalent, com o Nidalee Slash Rod. Sim. Comprou a segunda agora. Blade of the Ranking também terminado as mãos da Kindred. Está muito, muito forte na partida. Já deve ter acumulado aqui também um bom número de stacks. É curioso ver ali aquela Stormraiser e logo a seguir a boss. É verdade. Não é uma build que se veja muito. Ou tu fazes full on hit e levas o 6. Por acaso não... 6? 6 marcas. 6 marcas. Não cresceu muito. Depois daqueles 13 minutos de jogo em que tinha 5 marcas, não, estancou. Estancou um bocadinho. Um bocadinho a favor. Mas estava eu a dizer... O que é enorme é, ou vês a Blade Razor na Kindred e depois faz on hit, basicamente. Sim. Ou faz o Blade Ruin King ou então faz Storm Razor e a partir daí faz o crit. Aqui está a variar um bocadinho. É interessante esta abordagem. Sim. Especialmente em consideração que os XDB não têm sim. É isso que eu ia referir. Targets tão carnudos é isso que eu para que a Blade Ruin King seja benéfica. É, por acaso era mesmo isso que eu ia referir. Portanto, enfim, acaba por ser aqui uma escolha interessante do Wolf. Dá-lhe aqui algum sustain extra nas fights. Ativa também, poderá ter aqui algum impacto em chases. Ele que tem ali já um Ruby Crystal, pode indicar uma Frozen Mallet nas mãos deste jungler. Mas por agora os Galactic sem conseguirem reais vantagens após aquele Baron, mas eu acho que eles estão a jogar com o Baron, né? 40 segundos para o Baron agora, se não arriscaram nestes 2 minutos, 3 também a 40 segundos do Baron não vale a pena se calhar arriscar. E depois fazem a play já com o Baron. Porque em termos de Baron bait, a equipa dos Galactic está com um potencial muito, muito grande. Junta-se ali, vai ter que haver face checks XDB. Vai. Se não houvesse face checks, nós vimos. O Baron há um bocado caiu a 7 segundos agora. Quer dizer... É, com 3 Mountain Dragons, aliás, a cada um deles agora já são 3 Mountains. Mais o Trance, mais o PS vindo do Hope. Acho que o Baron não tem muita longevidade aqui no Summoner's Rift. Agora vai quebrar o XDB, como estamos a dizer, face checks. Neste momento é o Romem que está a liderar a carga juntamente com o Tigas à procura de visão. Berna fuz spawn. Pudgin consegue muito facilmente executar o Kudransk. É verdade, eles têm ali uma control ward colocada. Poppy, eles estavam à espera que a Poppy ganhasse pressão no bot, que está a ganhá-la agora. Existe a resposta do XDB em termos de backs. Vai ter que ser a Irelia, o mesmo que tem teleporte, não é?
Mas, atenção, eles escolhem não responder e tentar a fight. Eles estão sem zone down, tanto o Niffin está sozinho na botlane a levar a torre do Jupiter. Mas jogada aqui por parte dos Galactus. A iniciativa do XDB é esperançosa, não é? Espera, o Romeo é bem apanhado. Mas o equipe do XDB vai tentar responder-se. É para o cada será que se queixa? É a Vanguard desta, a backline está desarmada, a Kali consegue aquele inspiração sobre o Romeo. Digas na frontline, juntamente com o Shockwave na backline, mas o Hop salva o dia com o Lamb's Respite. Sai o Glacial Fisher à procura, shutdown, sai do D-Tunes, acabou com a vida do Dresk, Akali se encontra vivo, já uma double kill, mas a quadra kill pertence ao Akali, Minas a fugir com o cu à seringa da pentakill, mas nada foge aos Galácticos. Não, o Akali ainda vai tentar a pentakill, foi aumentado o tempo de que podes demorar da quadra para a quinta kill para dar penta, até mas, não dá parece, spawn. Mas não me parece que seja aqui uma opção. Não é uma opção, Nidin entretanto já tratou de puxar a botlane, inhibitor aberto, Super Minas a invadir a base do XDB, Minas One Ben Army para tentar defender, ergo o escudo, mas a torre é aqui o objetivo, a bater por parte dos Galactics. Torre no chão, Nexus exposto. Nexus está exposto e vai ser então aqui penta o kill? Primeiro jogo. Não, eu não quero penta, eu quero o jogo. Não, ele quer o jogo. Volta para a base o Tigas, entretanto a equipa toda do XDB está a dar spawn, já não vão a tempo de salvaguardar o seu torre, ou aliás neste caso o seu Nexus, Shockwave nem acaba o cast. Porque este primeiro jogo é dos Galácticos. É dos Galácticos e pronto. Quando aqui a escolha de XDB não foi a melhor, de maneira nenhuma. Eles vão 5 para o Baron. Percebeu-se essa ideia porque o Niten ainda estava muito longe do Inhibitor, de ameaçar o Inhibitor. Isso percebeu-se. Tentaram forçar o 5 para 4. Sim. Também me pareceu bom, mas depois demoraram muito. Demoraram muito tempo, deram liberdade ao Niten e depois perdem o 5 para 4. Isso é um desastre. O homem foi apanhado, eles não queriam bem dar engage, quando decidiram dar engage, foi aqui. Aqui, quer dizer, o recall no meio não, não podes fazer aquele recall. Ele é basicamente aniquilado, não consegue fazer muito e depois é o AK ali a cortar a cabeça, basicamente. A todo vapor, bom ultimate wolf, que é ganhar muito, muito tempo. Aqui, o Varus ainda parecia, ele também adiantou-se um bocadinho. Em termos de posicionamento, ele podia ter sido ali um bocadinho mais precário, mas não havia muito a fazer. Enquanto perdes um 5 para 4 na zona do Baron com o top laner adversário a fazer split bot, acaba o jogo, não há nada a dizer. E portanto, foi aqui um jogo bastante sólido por parte dos Galactics. Aqui altos e baixos, não é? Não foi clean, não. Nem perto, mas nem perto. Tiveram ali alguns toques disso, mas não foi um jogo flawless aqui por parte dos Galactics, de maneira nenhuma. Mas demonstraram-se melhor equipa, demonstraram-se mais maduros, mais num plano de jogo mais sólido, na minha opinião. Microplay também superiores em grande parte do mapa. Em termos de MVP, será que é uma escolha difícil, não é? Entre o Akali e o Drance, quando exatamente, entre os dois caras. A solidez do Drance só morreu agora nesta última fight versus o Akali, conseguiu o quadro. Mas, de modo geral, por ter conseguido aguentar o jogo até agora, o Drance que parece... É, o Drance foi o mais contínuo, não é? Sim, sim, sim. Sim. Portanto, pode ser aqui o MVP deste primeiro jogo do Grupo C, do Vorten Game Ring Split, e ganhar o seu primeiro Vorten Game Ring MVP, por um efeito. É verdade. Posto isto, então, os Galactics vão avançar para a próxima fase. Mas isso não vamos ver como é que o Drance, que se safou com o KDA de 11, lá está, apenas morreu aquela vez, manchou ali o seu KDA neste último momento. CS por mina também perto do perfeito. Que seria ali na volta na casa dos 10. É, 16 capas de damage. O Akali deve ter feito um bocadinho mais damage que aqueles 16 capas. Se eu tivesse que adivinhar. Era ali... Era um bom exercício. Mas não tenho ideia. Mas realmente 16 mil damage é considerável. O Akali também. Só naquela quadra que ele distribuiu ali uns bons capas, de certeza. Portanto, foi aqui um bom jogo. Os Galactics... lá está, o plano teórico que nós falámos. Serem aqui uma equipa... com jogadores um pouco mais conhecidos, um pouco mais com mais experiência, denotou-se dentro do Rift. XDB mostraram bons pormenores, não é? Mas faltou-lhes team play, faltou-lhes macro play. E lá está, isso também ganha-se com o tempo. Portanto, pode ser aqui uma equipa que vá crescer ao longo do torneio. Vamos ver se eles passam à próxima fase para fazerem, não é? Mas antes de passarmos à próxima fase, vamos fazer uma curta pausa de 5 minutos. Antes passamos ao próximo jogo, ainda desta primeira mão do Grupo C, vai ser entre os Piratas e ZenB, mas... Pausa agora, voltamos dentro de momentos. Até já.